Rainer Maria Rilke. Segunda elegia. Todo anjo é terrível, e no entanto, ai de mim, eu vos invoco, pássaros quase mortais da alma, por saber quem sois, onde estão os tempos de Tobias, quando um dos mais radiantes de vós se postava à porta simples da casa, meio disfarçado para a viagem, e já não mais temível, um jovem para o jovem que com curiosidade o olhava lá fora. Tivesse então o arcanjo, perigo de trás das estrelas, dado um só passo cá para baixo, o bater tão forte de nosso próprio coração nos abateria. Vós quem sois? Consecuções primeiras, vós os amimados da criação, linhas de picos, cristas rubras ao amanhecer de todo o criado, pólen da divindade em flor, articulações de luz, passagens, escadas, tronos, espaços de essência, escudos de deleites tumultuar do tempestuoso enlevo do sentir, Edém no pino, solitários, espelhos que a mesma beleza que irradiam aurem de volta no próprio semblante, pois que no sentir nos volatizamos, ai de nós que nos exalamos até exaustão, e de arder em arder, desprendemos aroma cada vez mais fraco. Bem poderia alguém dizer, sim, entras no meu sangue, este aposento, a primavera enchem-se de ti, mas de que adianta se não nos retém? Se ali sumimos e à sua volta, e aqueles que são belos, quem os reteria? Ininterruptamente a aparência surge-lhes na face e vai-se. Como o orvalho da erva matinal, o que é nosso se desprende de nós, feito o calor de um prato de comida quente. Ó sorriso, para onde? Ó olhar erguido, cálida onda nova e efêmera do coração. Ai de mim, somos isso, pois o espaço sideral em que nos dissolvemos guarda o nosso gosto? Recolhem os anjos, na verdade, apenas o que deles dimanou? Ou às vezes, como que por descuido, um pouco da nossa essência junto? Estamos acaso misturados de leve às suas feições como vago nos rostos das mulheres prens? Eles não notam no turbilhonar de regresso a si próprios. Como iriam notar? Os amantes poderiam, se compreendessem isso, dizer coisas estranhas no ar noturno, pois parece que tudo nos oculta. Vê, as árvores são, as casas que habitamos permanecem ainda. Somente nós passamos por tudo, como aérea permuta, e tudo se conserta para nos calar, em parte por vergonha, talvez em parte por indizível esperança. Amantes, que vos bastais um ao outro, eu vos pergunto por nós, vós os tocais. Tendes provas? Vede, acontece-me que minhas mãos se entendem entre si, ou que meu rosto gasto nela se cuida. Isso me dá certa sensação de mim, mas quem por isso apenas ousaria ser? Vós, porém, que no enlevo um do outro avultais, até um, subjugado, implorar. Chega!
que sob vossas mãos vos fazeis tão copiosos como os anos de uvas, que por vezes definhais, só porque o outro preponderou demasiado. Eu vos pergunto por nós, sei que vos tocais tão ditosamente, porque a carícia retém, porque não some o lugar que vossa meiguice cobre, porque percebeis sob ele a pura duração, quase que vos prometeis a eternidade no amplexo. E contudo, quando venceis o primeiro olhar de susto, e a nostalgia janela, e o primeiro passeio juntos, uma vez pelo jardim. Amantes, ainda o sois? Quando vos levais um ao outro à boca. Bebida contra bebida. Oh, que estranhamente escapa então quem bebe ao próprio ato. Não vos surpreende, nas estelas áticas, a prudência do gesto humano? Não pousavam amor e Deus de leve sobre os ombros, como se fossem feitos de estofo diverso do nosso? Lembrai das mãos, como tocam sem peso, embora nos torsos a força permaneça. Senhores de si, sabiam então, até aqui somos, isto é nosso, tocar-nos assim, mais fortemente nos impelem os deuses, mas é coisa de deuses. Se encontrássemos nós também uma pura, contida estreita parcela de humano, uma faixa de terra frutífera, nossa, entre caudal e rocha, pois, como eles, nosso próprio coração nos ultrapassa sempre, e não mais o podemos seguir em imagens que o acalmem, ou em corpos divinos nos quais, excedendo-se, ele se modera. Terceira elegia. Uma coisa é celebrar a amada, outra, ai de nós, celebrar esse culposo e oculto Deus caudal do sangue, aquele que ela de longe reconhece, seu jovem amado, que sabe ele do Senhor do desejo, o qual da solidão a miúde, antes que amado o aplacasse, ou então como se ela não existisse, erguia gotejante, de que ignotas regiões, sua cabeça de Deus, conclamando à noite ao infinito tumulto. Ó o Netuno do sangue, ó o seu assustador tridente, ó o sopro sombrio de seu peito, espiralada concha, ouve como a noite se encurva e se faz cava. Vós, estrelas, não é de vós que vem a ânsia do amante de ver o rosto da amada? A íntima visão do seu puro semblante. Não a tomou ele das puras constelações? Não foste tu, nem a mãe dele, ai, quem lhe distendeu as sobrancelhas num tal arco de espera. Por ti não foi, jovem sensível, por ti não foi que os lábios dele se encurvaram, numa expressão fecunda. Achas de fato que ele se abalasse à tua chegada tão ligeira? Tu que andas como o vento da manhã? Tu lhe sobressaltaste mesmo o coração, mas medos mais antigos precipitaram-se dentro dele a comoção do choque. Chama-o, não arrancarás por inteiro da sombria convivência. Ele certamente quer e evade-se, aliviado, habitua-se ao teu coração recôndito, a senhoreia dele e se inicia. Será que se iniciou jamais? Mãe, tu o fizeste, pequeno, foste quem lhe deu o começo. Ele te era novo, baixaste até a altura dos seus olhos, recentes, o mundo amigo, e afastaste o que era estranho. Onde andam os anos? Ai, em que com tua só figura esbelta o defendias do caos a ondular. Muito lhe escondeste assim. Tornaste inofensiva a noite suspeita do seu quarto. Teu coração aconchegante mesclou um espaço mais humano ao espaço da sua noite. Não nas trevas, e sim mais próxima em tua presença, foi que puseste a lâmpada da noite, a luz acesa da amizade. Nem o estalo que a rir não lhe explicasses, como se há muito soubesses quando o assoalho ia estalar. E ele ouvia e se acalmava, tanto podia o teu meigo pôr-se de pé. Por atrás do armário ia-se alto em seu manto o destino dele, e nas pregas da cortina se aninhava, facilmente mutável, seu futuro inquieto. E ele próprio ali jacente aliviado, dissolvendo,
sob as pálpebras sonolentas, tua doce e leve conformação, no sabor do sono a sobrevir. Parecia abrigado, mas dentro, quem obstava, quem continha dentro dele o afluxo das origens. Não havia precaução alguma nele, que dormia mas sonhando, mas em febre, e como se entregava, como, novo e temeroso, se enredava nas gavinhas do acontecer interior, que se enlaçavam em padrões de sufocante crescimento, em animalescas formas a perseguir-se, como se abandonava a isso tudo. Amava seus recessos, seu matagal interior, a selva dentro de si, por sobre cujos desmoronamentos mudos seu verde claro coração se erguia. Amava. Deixou-a, seguiu suas próprias raízes, até a poderosa origem, onde seu pequeno nascimento já estava findo. Amando, desceu ao sangue mais antigo, aos desfiladeiros onde o assustador jazia, ainda farto dos avoengos. Cada temor o conhecia, piscava-lhe como que em anuência. Sim, o terrível sorria. Raras vezes sorriste com tanta meiguice, mãe. Como não amá-lo, se ele lhe sorria? Antes de ti, ele o amou, pois o trazia já. Estava dissolvido n'água que torna leve o germe. Vê, nós não amamos como as flores, por uma só estação. Quando amamos, sobe-nos pelos braços seiva imemorial. Ó donzela, é isto, amamos em nós, não um ser futuro, mas a fermentação inúmera, não uma criança isolada, mas antepassados que como escombros de montanhas jazem no fundo de nós, mas o seco leito fluvial das mães de outrora, mas a inteira silente paisagem sob o nublado Olímpio do destino. Isso, donzela, te antecipa, e tu mesma, o que sabes, tu que fizeste remontar no teu amante os tempos remotos, que sentimentos irromperam nos seres idos, que mulheres de lá te odiaram, que homens sombrios agitaste nas veias do rapaz, crianças mortas te buscavam. Mansamente, cumpre diante dele uma de tuas caras tarefas diárias, leva-o para junto do jardim, dá-lhe a supremacia das noites, guarda-o. Quinta elegia. Mas quem são eles? Diz-me, estes errantes, algo mais fugazes que nós, estes a quem, desde cedo, uma vontade nunca satisfeita, torce com premência. Para quem, por amor de quem, ela os torce todavia, e os curva, ata e faz balançar, ela os atira e apanha de volta. Como que de um ar untado, mais liso, eles caem no ralo tapete desgastado, pelos seus sempiternos pulos, esse tapete perdido no universo, feito um emplasto aplicado à terra, como se o céu dos subúrbios a tivesse machucado. E tão logo ali, ei-los eretos a manifestar a grande inicial maiúscula do estar aí, e já de novo faz rolar os homens mais fortes, em brincadeira, a garra que sempre volta, como Augusto ou Forte a rodar na mesa um prato de estanho. E à volta desse centro, a rosa do mirar, floresce e se desfolha, à volta desse pilão, o pistilo, tocado por seu próprio pólen florescente, torna a frutificar no ilusório fruto do desagrado, de que nunca teve consciência, desagrado que parece sorrir de leve, na superfície tênue e luzente. Lá um murcho, enrugado tronco da estirpe, o velho que agora só percute um tambor, encolhido dentro de sua pele excessiva, como se ela antes contivesse dois homens, um dos quais jazesse agora no cemitério, e o outro lhe sobrevivesse, surdo e às vezes um tanto confuso na pele viúva. Mas o jovem, o homem, era como se fosse filho de um cachaço e de uma freira, teso robusto, cheio de simplicidade e músculos. Ó vós, que uma dor pequena ainda, outrora acolheu como brinquedo, numa das suas longas convalescenças. Tu, que numa queda,
como a que só as frutas conhecem. 100 vezes ao dia tombas ainda verde, da árvore do movimento, erigida em conjunto, e que mais veloz que água, em poucos minutos conhece primavera, estio e outono. Te desprendes e te chocas contra o túmulo. Às vezes, numa semipausa, quer formar-se em ti um semblante amoroso e voltar-se para a rara meiguice de tua mãe. Perde-se todavia no teu corpo, cuja superfície o consome, esse rosto timidamente esboçado. E de novo o homem bate as mãos, chamando ao salto, mas já antes que chegue a precisar-se, uma dor nas cercanias do teu sempre saltitante coração, o ardume na planta dos pés, lhe antecede a origem, e algumas lágrimas corporais afloram em teus olhos. No entanto, as cegas, eis o sorriso. Anjo, pega, colhe a erva medicinal de flores miúdas, arranja-lhe um vaso, guarda, põe-na entre aquelas alegrias que não nos são ainda franqueadas. Enaltece-a em graciosa urna como uma inscrição florida, cheia de brio, subrísio saltar, tu, adorável, em seguida, tu por sobre quem as mais sedutoras alegrias saltaram mudamente. Talvez as tuas franjas sejam ditosas por ti, talvez sob teus jovens seios túmidos, a seda verde metálica se sinta infinitamente mimada, de mais nada carente. Tu, fruta de feira, sempre diversamente pousada em todas as oscilantes balanças do equilíbrio, fruta da indiferença, publicamente oferecida entre os ombros. Onde fica o lugar? Levo-o no coração, onde eles estavam ainda longe de poder, onde ainda caíam, uns de sobre os outros, feito animais mal acasalados, onde os pesos ainda oprimem, onde sobre as varas em rodopio vão, os pratos cambaleiam, e de repente, nessa dificultosa parte alguma, de repente eis o inefável lugar, em que o puro muito pouco incompreensivelmente se transforma, muda-se no átimo em vácua demasia, onde a operação de tantas casas decimais resolve-se sem números. Praças, ó Praça de Paris, intermino teatro, onde a modista Madame Lamorte entrelaça e novela os irrequietos caminhos do mundo, fitas infindáveis, eles inventam novos laços, folhos, flores, emblemas, frutas artificiais, tudo em falsas cores, para os módicos chapéus de inverno do destino. Anjo, haveria uma praça que não conhecemos onde, sobre inefável tapete, os amantes que aqui não chegam nunca a realizá-las, mostrariam suas altas, audazes figurações do ímpeto do coração, suas torres de prazer e suas escadas, eles há tanto onde nunca houve chão, apoiados tão só, trêmulos um no outro, ali o poderiam, diante dos espectadores à volta, incontáveis mortos sem voz. Será que estes, então, atirariam suas derradeiras, sempre poupadas, sempre ocultas moedas da felicidade, eternamente válidas e que não conhecemos, ao par a sorrir de verdade, enfim, sobre o tapete apaziguado? Oitava elegia. Com todos os olhos, a criatura vê-o aberto. Só os nossos olhos, como que invertidos, são armadilhas postas à volta de sua livre saída. O que há fora, nós o sabemos apenas pelo semblante do animal. Desde pequenina, obrigamos a criança a voltar-se ver atrás, só o aparente, não o aberto, que na cara do animal é tão profundo, isento de morte. Não vemos senão esta, o livre animal, tem seu ocaso sempre atrás de si e à frente Deus. Quando avança, avança, eternidade adentro, como as fontes que correm. Nós nunca temos um só dia sequer, o puro espaço à nossa frente, no qual as flores se abrem infinitamente. Há sempre mundo e jamais lugar algum sem não. O puro, o não vigiado, que os homens respirassem e conhecessem infinitamente, sem o cobiçar. Criança,
Um se perde no silêncio e é abalado, outro morre, e ei-lo que é, pois perto da morte não se vê mais a morte e olha-se para fora, com talvez a larga mirada do animal. Os amantes, não fosse pelo outro, que a vista lhes encobre, estão perto disso e espantam-se, como por engano, abriu-se para eles, atrás do outro. Mas ninguém passa adiante deste, e eis que para eles, de novo o mundo, voltado sempre para a criação, vemos nela tão somente o reflexo do livre, por nós mesmos ofuscado, a menos que o mudo olhar de um animal nos trespasse de todo, quietamente. Eis o que se chama destino, estar de frente, nada mais que isso, estar sempre de frente. Houvesse uma consciência semelhante à nossa, no animal seguro de si, que vem até nós, noutra direção, e ele nos levaria consigo em sua marcha. Todavia, o seu ser lhe é infinito, incontido, sem qualquer reparo ao seu estado, puro, como seu olhar à frente. E onde vemos futuro, ele vê o todo, e a si próprio no todo, para sempre a salvo. Entretanto, no cálido animal alerta, há o peso e aflição de uma grande melancolia, pois a ele também se apega aquilo que nos subjuga a miúde, a lembrança, como se outrora, mais fiéis, tivéssemos estado mais perto daquilo, para que se é impelido, numa comunhão infinitamente suave. É afastamento aqui, tudo que lá era alento, após a pátria primeira, é-lhe a segunda híbrida e varrida de ventos. Ó a bem-aventurança da miúda criatura, que permanece sempre no seio, que a conteve até nascer. Ó a felicidade da mosca, e que ainda saltita por dentro até mesmo quando em núpcias, pois o seio é tudo. E vê a semi-segurança do pássaro, que, por sua origem, quase conhece uma e outra coisa, como se fosse a alma de um etrusco, saída de um morto que o espaço acolheu, embora como figura jacente, como tampa, e quão atônito não fica o que, vindo de um seio, tem de voar, como, temeroso de si mesmo, suca o ar, qual rachadura ao longo de uma xícara. Assim fende o vôo do morcego a porcelana do fim de tarde. E nós, espectadores sempre, em toda parte, voltados para tudo, nunca para fora. Isso nos satura. Nós lhe pomos ordem, despedaça-se, tornamos a pôr ordem, e eis que nos despedaçamos. Quem nos fez virar de tal maneira, que façamos o que for, imitamos a postura de quem se vai, como aquele que do alto do derradeiro monte, a desdobrar-lhe uma outra vez ainda seu vale todo, volta-se, detém-se e se demora. Assim vivemos nós, em despedida sempre. Nona elegia. Se é factível cumprir o tempo de existência como loureiro, de verde um pouco mais escuro que os outros verdes, e com folhas levemente onduladas nas bordas, como um sorriso da brisa, por que então ter de ser homem, que se esquiva do destino e anseia por ele? Não porque a felicidade exista, este precipitado ganho, sobre perda iminente, nem porque se queira satisfazer uma curiosidade, ou exercitar o coração, que estaria igualmente no loureiro, mas sim porque estar aqui significa muito, porque todas estas coisas efêmeras, que estranhamente nos concernem, necessitam de nós ao que parece. De nós, os mais efêmeros, uma só vez, cada uma delas uma só vez só, e nunca mais, e nós também, uma só vez, outra jamais, mas ter sido isso uma só vez que seja, ter sido terrestre, não parece revogável. E assim nos empurramos e queremos realizar o terrestre, contê-lo em nossas mãos singelas, o olhar repleto e mudo o coração. Queremos nele nos transfigurar, para ofertá-lo a quem? Melhor seria guardar tudo, para sempre. Ai, para o outro reino, que é que se leva, não a arte e dever aqui apreendida devagar, nem nada aqui acontecido, nada,
não se levam as amarguras, muito menos os momentos árduos, ou a longa experiência do amor. Nada, pois, do que seja indizível, e mais tarde, entre as estrelas, para que levá-lo, se elas são ainda mais indizíveis. Da beira da montanha, tampouco o caminheiro traz um punhado de terra indizível até o vale. Traz, isto sim, uma pura palavra conquistada, a genciana amarela e azul. Talvez estejamos aqui para dizer: casa, ponte, fonte, porta, cântaro, janela, árvore de fruta. Quando muito, coluna, torre. Mas para dizer, entende, ó, dizer o que as próprias coisas nunca pensaram ser no íntimo. Pois não é recôndita a astúcia desta terra calada incitar os amantes a sentirem como as coisas se encantam umas às outras? Umbral, que importa para dois amantes desgastarem eles também um pouco o mesmo velho umbral de porta, como tantos antes, ou tantos depois deles, de leve. Aqui é o tempo do dizível, é aqui a sua pátria. Fala, pois, e proclama. Mais que nunca, ora perecem as coisas vivíveis, porque aquilo que as desloca e substitui é um fazer sem alma, um fazer sob crostas que por si mesmas vão romper-se, assim que a ação reponte de lá dentro e se imponha outro limite. Entre os martelos persiste nosso coração, assim como a língua entre os dentes continua a louvar, malgrado tudo. Louva o mundo para o anjo, não indizível, com ele não te podes gabar do esplendor do teu sentir. És apenas um noviço no universo, que ele sente com maior sensibilidade. Mostra-lhe, pois, a coisa simples, que afeiçoada, geração após geração, vive como se fosse nossa, ao alcance da mão, dentro do olhar. Diz-lhe as coisas, ele ficará tão pasmo como tu ficaste, com o cordoeiro de Roma e o oleiro do Nilo. Mostra-lhe quão ditosa, quão sem culpa em nós uma coisa pode ser, como até a mágoa lastimosa se resolve numa forma pura e serve como coisa e morre numa coisa e se evade feliz do violino para o além. E tais coisas que vivem do perecer compreendem que as celebres, efêmeras, creem que nós, os mais efêmeros, podemos salvar. Querem que em nosso invisível coração as transformemos, ó infinitamente, em nós, no que possamos ser ao fim e ao cabo. Não é isso que desejas? Terra, invisivelmente renascer em nós? Não é o teu sonho ser invisível algum dia? Invisível terra, se não for metamorfose, qual tua missão inexorável? Terra amada, ó eu quero, não é mais preciso. Crê que as tuas primaveras me conquistem. Uma só, já é demasiada para o sangue. Desde longe, obscuro, eu me entreguei a ti. Estivesse sempre certa, e tua sacra inspiração é a familiaridade da morte. Vê, eu vivo. De que? Nem a infância, nem o futuro minguam. Inúmera, a existência transborda-me do coração.